Fala galera aqui quem fala o vagabos manos com fala galera aqui quem fala vagabos manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite e gurizada, no vídeo de hoje eu vou comentar alguns assuntos e novidades bem interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale e bom né hoje é segunda-feira então primeiro de tudo eu quero desejar uma ótima semana para todo mundo manos estamos aqui na penúltima semana né de 2021 espero né, que todo mundo tenha um ótimo final de ano eu mal vejo a hora pra isso não terminar, mano, sinceramente. Mas enfim, para começar, eu quero falar a respeito de uma teoria bem interessante da skin grátis aqui do evento de Natal, do Bananão de Gelo. Olhem só que legal, eu vi esse post, né, publicado no Reddit, em que o cara mostra, né, que lá no evento de 2019, né, o evento fechão invernal, que teve, né, a cabana do Quebranose e tudo mais, né, o chalé, uh, tinha uma interação, né, nesse lobby no chalé, que a gente podia ver o banana, né, pelo lado de fora do chalé, como dá pra ver. Ele aparecia, né, tipo, claro, né, que do lado de fora tá gelado, né, tem gelo e tudo mais. Então era né, uma pequena interação que a Epic Games colocou ali no chalé. Nada demais na época, tá ligado? Tanto é que nesse ano também tem algumas interações pra gente fazer no chalé. Então será que foi por conta disso, desse pequeno easter egg do Bananão lá no evento de 2019? Que a Epic colocou a skin gratuita desse ano sendo o Bananão congelado? E mano, sinceramente, isso faz um certo sentido. Como eu falei, porque fora do chalé né, tá frio, né tá nevando. Então será que foi um easter egg né, da Epic que ele congelou? né, acabou, uh, eles pegaram, né, colocaram ele dentro do chalé, ele acabou virando um presente gratuito aqui nesse ano de 2021 vale lembrar é né, que no ano passado né, no evento não teve o chalé, então uh, realmente, né, a única referência que temos é lá do evento de 2019 mas eu achei uma parada bem legal, né, pra mostrar pra vocês, porque pra mim até que faz sentido né, quem sabe a Epic Games pensou até nisso, né, lá em 2019 eles pensaram, né, já em fazer no futuro uma skin gratuita do Bananão Congelado não sei, né, se realmente é isso, mas é muita, muita coincidência, né, enfim, como aí se você acha que isso realmente faz sentido ou não? E olhem só, aproveitando aqui nem né, o assunto do chalé e tudo mais, já foi vazado como que vai ficar né, a aparência do chalé quando a gente abrir todos os presentes. O lobby ali do chalé vai mudar, tá? Como dá para ver quando a gente entrar no chalé, todos os presentes né, já vão estar abertos, né? Tipo, vão ter alguns itens ali no chão, né? Envelopamento. A gente pode ver lá atrás também a Isabela e Natalina. Se a gente for né, para os presentes do lado esquerdo, a gente pode ver, né? Tudo aberto, envelopamento no chão, lá atrás de novo a Isabela e Isabella Tá ali, né, que ela tá ocupada ali, né, mexendo no seu celular. Também tem a picareta escorada ali do lado da lareira. E do lado direito, a gente pode ver né, alguns presentes abertos e o bananão, né, já descongelado. Quer dizer, o presente descongelou, mas a skin ainda está congelada, né? Então, quando a skin né, for liberada, a gente pegar, né, tudo que já tiver no evento, vai ficar assim, né, dentro do chalé, lembrando que o evento vai terminar somente no dia 6. Então na próxima semana a gente já vai poder conseguir todas as recompensas se você não né, entrar aí todos os dias no evento, né, tudo mais. E claro, né, a última semana vai ser aquela semana extra aí para galera que não, né, tiver logado aí no final desse ano ter a chance de logar né, no começo do ano que vem para pegar, né, todas as recompensas aí de uma vez só. E só para fechar que o assunto do evento de Natal, né, hoje foi liberado um novo desafio como de costume para você voar com uma galinha, 200 metros. Você consegue 18 mil XP. Um desafio, né, muito simples. Só você pegar uma galinha, começar a voar com ela. Muito fácil. Fácil, e o desafio que vai ser liberado amanhã é um pouquinho diferente, para você dançar por 3 segundos no chalé do tiranoses e na oficina do sargento inverno, tipo assim né, se fosse um tempo atrás, provavelmente eu ia trazer um vídeo né, amanhã mostrando os locais né, exatos para você dançar e tudo mais, para fazer essa missão mas a Epic Games né, sempre está colocando muitas dicas no menu, então eu acho né, que amanhã eles vão colocar nos locais exatos no próprio menu, para você né, já encontrar no mapa bem fácil, e você dançar e né, você completa a missão tranquilamente, mas se eu ver né, que a galera tá com dificuldade em encontrar os locais e por algum motivo eu posso né, tá trazendo um vídeo e mostrando como que completa também, beleza? E, manos, olhem só, outro assunto que eu quero comentar é sobre o modo criativo 2.0. Exatamente. Vem sendo especulado isso já faz um certo tempo aí na comunidade, mas agora foi confirmado pelo Tim Sweeney né, o dono aí, o CEO da Epic Games. Olhem só, ele falou numa entrevista recente, né, o Hypex comentou sobre isso, que a mudança do Fortnite para o Unreal Engine 5 foi para tirar proveito dos novos recursos da Unreal Engine e deixar o Fortnite pronto para o modo criativo 2.0, que não vai ter uma versão pronta até 2022, ou seja, vai demorar um pouco ainda, né, para ser lançado, mas ele já deixou claro que sim, em algum momento no futuro vai ter o modo criativo 2.0, manos. Isso é um negócio muito louco, vai ser utilizado então a o Real Engine 5. E para quem não sabe, provavelmente a gente vai poder controlar muita coisa no modo criativo. Tipo, há um tempo atrás, né? Foi vazado que a gente ia poder mexer, né? Tipo, na própria Engine e tudo mais, né? Fazer criação de objetos. Um negócio muito louco. Tipo assim, o modo criativo já é um modo muito da hora, né? Já tem muitas funções legais. Só que esse modo criativo 2.0, né? Que vai utilizar a Real Engine 5 vai ser muito mais louco, tá ligado? Eu não tenho como explicar muito bem para vocês, porque, claro, né? O modo não foi lançado, a gente não tem muitas informações. Só que do que foi Vazado já faz um certo tempo. O que eu tenho para dizer é que vai ser um modo muito extraordinário, né? Se você gosta do modo criativo, esse modo 2.0 vai ter muitas funções a mais. Né? Vai ter um negócio muito louco, né? Já é um modo à parte do Fortnite, porque é como se fosse um jogo que você cria mesmo. Então a Epic Games né, vai estar tá investido sim, é né, bem pesado no modo criativo, que é um modo né, que muita gente joga, muita gente gosta. Então fique ligado, pode ser que já né, no ano que vem, na metade, ou só lá em 2023, esse modo vai ser lançado. Mas o que importa é que já foi confirmado aí pelo Tim e para finalizar, mano, só comentando uma novidade que vai aparecer hoje na loja. Possivelmente, né, com relação a Matrix. Porque olhem só, agora há pouco, né, foi vazado a sessão da loja chamada Siga o Coelho Branco. E essa sessão né, vai aparecer hoje à noite, daqui a pouquinho, tá? Tipo assim, muita gente tá falando que na verdade isso tem relação, né, com um jogo aí novo, com uma celebridade. Eu vi, né, um pessoal falando um pouco sobre isso. Só que, mano provavelmente é com Matrix, né? Essa frase, na verdade, Siga o Coelho Branco, né, conhecida, mas principalmente conhecida no Matrix. E todo mundo sabe, né? Recentemente teve parceria confirmada com o Matrix, né? O item deles ainda né? Sendo um presente aí no evento de Natal. Então, né? Realmente faria muito sentido, né? Que outras skins, personagens do Matrix fossem lançados a qualquer momento, pelo jeito. E isso vai acontecer hoje à noite, tá? Então fique ligado. Se você, né? Tá afim de comprar itens do Matrix, pelo jeito, daqui a pouquinho vai aparecer essa sessão na loja, na né, Chamada Siga o Coelho Branco, né? Que tem relação com o Matrix. Se não tiver relação com o Matrix, é Epic Games, né? Dando uma trollada em todo mundo, porque realmente, né, isso realmente tá indicando que isso vai acontecer mesmo, mas então é isso galera, espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo deixem embaixo nos comentários a sua opinião sobre os assuntos que eu falei aqui o que você acha então, né, da teoria que eu comentei no começo do vídeo, do Piri, né, congelado ser uma skin grátis aqui desse evento né, o easter egg apareceu dele lá em 2019 ainda, será que a Epic Games pensou nisso tudo, tipo colocou o bananão, né, do lado de fora do chalé lá em 2019, né, indicando que ele se congelou alguma coisa assim, e agora, né virou uma skin gratuita? Mano, se a é Epic Games pensam nisso, realmente eles são Gênios, mas vamos combinar que É muita coincidência, então realmente não duvido Que eles tenham pensado nisso aí, e se você Gostou do vídeo, mano, deixa o likezão aí, porque Não custa nada e me ajuda muito E claro, né, também mande pros seus amigos, para todo mundo Ficar ligado em mais assuntos, novidades Bem interessantes, aquele seu amigo, né, que é Muito fã do modo criativo, para ficar ligado Então, né, que no futuro já é confirmado Vai ter o um modo criativo 2.0 Obviamente, né, conforme o tempo vai passando Vão ter, né, novidades a respeito disso Vazamentos, né, quem sabe, claro, né, quando isso Acontecer e eu vou estar atualizando vocês por aqui. Então é isso, manos. Aquele abraço. Se vemos o próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.